Vamos começar então, gente, fazer nossa oração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo. Enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado. E renovareis a face da terra. Deus, destruí os corações dos vossos fiéis. Amém. Espírito Santo. Fazer que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Podemos nos sentar? Bom, gente, então, voltando 2020, mês de fevereiro, tivemos aí um mês de férias em janeiro. Vamos voltar agora à nossa formação, trabalhando hoje o aspecto da liturgia, e daqui 15 dias, a outra quarta-feira, seguimos o nosso estudo da Humanae Vitae. Nas formações que nós tivemos no ano passado, as primeiras formações acerca da liturgia da missa, nós vimos então os ritos iniciais e a liturgia da palavra. Então fomos estudando daí desde a procissão de entrada e encerramos na última formação falando ali sobre a homilia, a profissão de fé e as preces. Então, nós podemos dizer de um modo geral que nós encerramos uma primeira grande parte da missa. Embora são duas liturgias, os ritos iniciais e a liturgia da palavra, mas eles dois juntos formam uma primeira grande parte, um primeiro grande bloco. Agora nós entramos num segundo grande bloco, que é a liturgia eucarística. Desde a preparação das oferendas, a oração eucarística, ou seja, a consagração, ao rito da comunhão e o rito final que encerra a Santa Missa. Tá bem? Algo que eu creio que é sempre importante ressaltar, até porque pode às vezes aparecer um ou outro ponto depois, né, quando o pessoal às vezes revisa, reolha ou lê alguma outra coisa, o que é importante deixar claro é que, embora a gente tente passar ponto por ponto, explicar o máximo possível, eu não tenho a pretensão de esgotar, até porque isso eu diria que seria muita pretensão ou até orgulho da minha parte achar que eu iria esgotar o conhecimento sobre a missa. A ideia aqui é passar sobre a missa de uma maneira um pouco mais profunda. Isso não quer dizer que não se tenha mais algo a aprender. Sempre tem algo mais a aprender. Por exemplo, o que eu estou vivendo ao preparar essas formações. Veja bem, só na parte de teologia são 4 anos no seminário, fora a parte prática, ajudando a organizar e a cerimoniar missas, estudando os livros de rito e estudando para essa formação. Ah, então é por isso que é assim. Ah, então é daqui que veio isso. Então, sempre é possível aprender um pouquinho mais. Então, deixar mais uma vez bem claro que não há pretensão nenhuma de esgotar. Na verdade, a ideia é dar mais gosto pela liturgia e fazer com que a gente queira aprender mais um pouquinho, tá bom? Então, vamos aí entrar na primeira parte sobre a liturgia eucarística. Primeira parte, porque nós vamos levar pelo menos 3 formações. Hoje, nós vamos entrar na preparação das oferendas até a oração sobre as oferendas. Não vamos nem entrar no prefácio, tá bom? Então, é uma primeira parte dessa nossa formação. Então, nós seguimos aquele mesmo ritmo, não é? O livro que dita o nosso cronograma de estudo é a IGMR, ou seja, a Instrução Geral do Missal Romano, auxiliado por aqueles outros materiais que eu já apresentei nas outras ocasiões. Então, nos diz a IGMR no número 72. Na última ceia, Cristo instituiu o sacrifício e banquete pascal, por meio do qual, todas as vezes que o sacerdote, representando a Cristo, Senhor, faz o mesmo que o Senhor fez e mandou aos discípulos que fizessem em sua memória, se torna continuamente presente o sacrifício da cruz. Então, estas 4 linhas aqui deste parágrafo, elas condensam
uma riqueza de teologia muito profunda. Então, primeiro, a liturgia eucarística é a segunda parte da missa. Inicialmente, a Instrução Geral do Missal Romano descreve a estrutura geral da liturgia eucarística para depois partir para uma análise mais detalhada de cada parte. Então, primeiro nós vamos ver essa introduçãozinha geral. Então, primeiro vemos uma definição teológica. Cristo instituiu o sacrifício e banquete pascal. Aqui eu, essa frase de baixo sublinhada está tirada lá da parte de cima. Então, vamos compreender aqui. Se nós tomarmos o Catecismo da Igreja Católica, nestes dois números aqui, nós vamos ver, na verdade são outros, esses dois é sobre o sacrifício e outros dois sobre o banquete pascal. Mas o Catecismo, na parte que trabalha sobre o sacramento da Eucaristia, ele dá uma descrição muito ampla acerca de como a Igreja compreende a Eucaristia. Então está tudo ao redor desse 1300 e alguma coisa ali, é onde está a parte sobre a Eucaristia, e eu diria que vale muito, muito a pena pegar em casa, olhar, ler com calma, né, dar uma olhadinha, ler mais de uma vez, para mergulhar de fato em toda essa riqueza sobre a Eucaristia. Mas falando daquilo que concede diretamente a par ao que é sacrifício. O que nos diz o Catecismo? Memorial da paixão e da ressurreição do Senhor, santo sacrifício, porque atualiza o único sacrifício de Cristo Salvador e inclui a oferenda da Igreja, ou também santo sacrifício da missa, sacrifício de louvor, sacrifício espiritual, sacrifício puro e santo, pois realiza e supera todos os sacrifícios da antiga aliança. Então a gente vê como o Catecismo, ele insiste, não é, em usar este nome sacrifício. E aqui entra, diríamos assim, talvez um certo parêntese, não é, dentro da teologia como ciência de especulação acadêmica, diríamos assim, às vezes alguns teólogos tentam varrer para o cantinho essa definição de sacrifício e só ficam com banquete, com ação de graças, com o sentido mais festivo, que também faz parte da Eucaristia. Mas a gente não pode, para ficar com um, querer abrir mão ou suprimir o outro. Ainda mais quando se trata do sentido de sacrifício. Então segue o Catecismo. O sacrifício de Cristo e o sacrifício da Eucaristia são um único sacrifício. É um só e mesma vítima. É o mesmo que oferece agora pelo mistério dos sacerdotes, que se ofereceu a si mesmo então na cruz. Apenas a maneira de oferecer difere. E, portanto, neste divino sacrifício que se realiza na missa, este mesmo Cristo que se ofereceu a si mesmo uma vez de maneira cruenta no altar da cruz, está contido e é imolado de maneira incruenta. Este sacrifício é verdadeiramente propiciatório. Então, por exemplo, a teologia protestante, ela nega a união da Eucaristia com o sacrifício de Cristo na cruz. E eles dizem, não, o que Cristo fez na cruz, ele fez uma vez só, está lá isolado, não tem nada a ver. O que nós fazemos aqui, dizem os protestantes, quando eu falo protestantes, é a matriz luterana, anglicana, calvinista. Não estou falando do protestantismo que a gente conhece aqui agora. E esses nem pensam sobre a Eucaristia, né? A maioria das vezes. Eles diziam, como Lutero dizia, não, a Eucaristia é só um símbolo, é só uma representação. Tanto que, por exemplo, na ceia luterana,
né, o pastor ou o presbítero, ele faz lá a celebração, eles usam pão comum, né, o mesmo pão que a gente usa na nossa mesa do café da manhã, pão de forma eles usam, usam até suco de uva, e eles dizem, não, Jesus está presente espiritualmente neste momento. Acabou o culto, Jesus sobe, né? Então a impressão que dá, desculpem a expressão e a comparação, mas Jesus parece uma entidade do candomblé, porque desce e sobe, né? Enquanto a teologia acerca da Eucaristia, a teologia católica, ela ensina de maneira muito clara que a espécie do pão e do vinho, uma vez transubstanciadas, ou seja, mudadas no corpo e no sangue de Cristo, ali permanece até ser consumido o corpo e o sangue de Cristo. É por isso que nós católicos temos uma coisa chamada sacrário, tabernáculo. Aquilo que não é consumido durante a missa é reservado no tabernáculo para ser consumido nas missas posteriores. Não é? Então, para deixar muito claro isso. E ele deixou, né, enfatizou, né, que a missa, ela é o mesmo, não é parecido, não é semelhante, não é aproximado, é o mesmo sacrifício de Cristo na cruz. A única diferença está no modo. Cristo, quando se deu na cruz, foi de maneira cruenta. Ele de fato derramou o seu sangue. Ele de fato morreu na cruz. Na Eucaristia é de maneira incruenta. Não se pega Jesus e mata de novo. Eu estou usando essa expressão porque essa também é uma expressão que os protestantes usam. Ah, vocês católicos são masoquistas. Vocês ficam matando Jesus em toda a missa. Não, nós não somos masoquistas, porque a missa, o sacrifício da Eucaristia, está intimamente ligado com aquele único sacrifício de Jesus na cruz, que na história aconteceu uma vez só, mas que é atualizado cada vez que se celebra a missa. Aqui vai entrar, não é? Inclusive foi o que a gente viu no parágrafo anterior, fazei em sua memória, fizessem em sua memória. A gente depois, quando entrar na oração eucarística, a gente vai estudar sobre a anamnese, que é a recordação. E a gente vai entrar um pouquinho mais a fundo nesta categoria de memória. Mas eu já vou aqui recordar, a gente já falou algumas vezes sobre isso, já falei sobre isso em algumas homilias. Memória, na cultura semítica, memória não é só lembrar de algo que aconteceu no passado. Não é, por exemplo, eu lembrar o que eu almocei ontem. Ou não é lembrar qual era a roupa que eu usei para vir na missa domingo. Memória, na mentalidade semítica, é trazer presente aquilo que eu estou recordando. Tanto que na ceia pascal, né, na Páscoa judaica, eles tinham muito claro esta ideia de memória. E quando, né, a ceia pascal judaica, ela começa com o Benjamim, o filho homem mais novo da casa, então às vezes é um neto, um bisneto, pergunta ao mais velho, que às vezes é o pai, o avô, o bisavô, ou um tio mais velho, que seja o homem mais velho, o patriarca, pergunta o que há de novo nesta noite. E então o patriarca começa a escrever a história, a descrever, contar a história da salvação, da libertação do povo de da Páscoa judaica. Só que ele não conta como uma história apenas. Ele conta como trazendo aquilo para aquele momento. Não, Deus não libertou só os antepassados lá há 200, 300, 400 anos atrás. Ele está nos libertando. E o cristianismo, então, pega este entendimento semítico, judaico, e aplica à liturgia.
aplica a Eucaristia, aplica neste caso ao sacrifício de Cristo. Então, quando o padre repete as mesmas palavras de Cristo na última ceia, que estão ligadas à Sexta-feira Santa, não vou entrar aqui no detalhe, porque isso é parte da oração eucarística que a gente vai ver depois, só estou jogando a isca para alimentar a curiosidade, né? Se aplica esta ideia de não só recordar, mas trazer presente. Existe uma fala belíssima do venerável Fulton Sheen. O nome parece oriental, mas na verdade ele é americano. É o arcebispo de Nova York, foi arcebispo de Nova York, está em processo de beatificação. E o venerável Fulton Sheen diz que é como se existisse uma máquina do tempo. E na missa, naquele momento em que o sacerdote começa a oferecer ali a parte eucarística, nós entrássemos numa máquina do tempo e, embora estivéssemos ali, ainda ali naquele mesmo lugar, nós ao mesmo tempo estivéssemos na última ceia e ao mesmo tempo estivéssemos no Calvário. Como que isso seria possível, padre? Aqui entra uma outra categoria que é importante a gente tentar compreender, né? É difícil, a gente tem que bater um pouquinho de moleira para ajudar a entender isso. Isto é possível porque o sacramento não está preso ao tempo. O sacramento está ligado à eternidade. O que que é eternidade? Eternidade é não tem início, não tem meio, não tem fim. Deus é eterno. Deus não teve início, Deus não tem presente, não tem futuro. Deus é eterno. E ponto final. Nós é que estamos presos dentro de um tempo e de um espaço, o dia, a noite, as horas, mas Deus, ele é eterno. É por isso mesmo que o Salmo diz, não é? Para vós, ó Senhor, 1000 anos são como o dia de ontem que passou. Então, o salmista está querendo falar um pouquinho disso. Então, por que que o sacramento está ligado à eternidade? Porque embora nós realizemos os ritos, quem dá eficácia, ou seja, quem faz o sacramento acontecer, é Deus. Eu volto àquela comparação, não é, que Jesus usa no Evangelho em relação à semente. O agricultor, ele lança a semente, ele cuida da terra, ele rega, mas ele vai dormir dia e noite, ver a planta crescer, frutificar, mas ele não sabe como isso acontece. Ele vê as coisas acontecerem, ele pode ver, não é, a semente se abrindo, lançando, germinando, criando raiz, brotando na terra, florescendo, frutificando. Ele vê, mas ele não sabe dizer como que isso acontece. Aquilo que a gente normalmente chama de força da natureza, não é? Em relação à Eucaristia, acontece algo mais ou menos semelhante. Nós vemos o sinal, por isso se chama sacramento, mas nós não sabemos como isso acontece, porque isso vem de Deus, é divino, é eterno. E é por isso que a missa, ela está intimamente ligada, está dentro da última ceia e do Calvário, do sacrifício de Cristo na cruz. Alguma pergunta até aqui, gente? Não? Então, seguimos lá. A outra definição, banquete pascal. Então, segue o catecismo falando sobre agora o banquete pascal. A missa é ao mesmo tempo e inseparavelmente o memorial sacrificial no qual se perpetua o sacrifício da cruz e o banquete sagrado da comunhão do corpo e no sangue do Senhor. Mas a celebração do sacrifício eucarístico está toda orientada para a união íntima dos fiéis com Cristo, pela comunhão. Comungar é receber o próprio Cristo que se ofereceu por nós. Então aqui é importante a gente olhar bem para esta palavra, comunhão. O que que é comunhão?
comum, fazer comum, ter em comum. Não é? Então, estar em união, estar em unidade. Vamos pensar, né? É só um exemplo paralelo, quando um casal vai se casar e casa em comunhão total de bens, ou em comunhão parcial de bens. Comunhão total, ou seja, todos os bens estão em comum, pertencem aos dois. Então, é estar unido, em comum. Então, este banquete, não é? Este memorial sacrificial, ele se torna banquete porque Jesus, ele se oferece como um sacrifício para nos salvar e se dá a nós como alimento. Ele nos torna participantes. Ele nos coloca em comum com a carne e o sangue que ele dá. Segue o catecismo. O altar em torno do qual a igreja está reunida na celebração da Eucaristia representa os dois aspectos de um mesmo mistério. O altar do sacrifício é a mesa do Senhor. É a mesa do Senhor. E isto tanto mais porque o altar cristão é o símbolo do próprio Cristo, presente no meio da assembleia de seus fiéis, ao mesmo tempo como vítima oferecida por nossa reconciliação e como alimento celeste que se dá a nós. Com efeito, que é o altar de Cristo, se não a imagem do corpo de Cristo? Diz Santo Ambrósio. E Aliures, o altar representa o corpo de Cristo e o corpo de Cristo está sobre o altar. A liturgia exprime esta unidade do sacrifício e da comunhão em muitas orações. Assim, a Igreja de Roma ora em sua anáfora: nós vos suplicamos que ela seja levada à vossa presença, para que ao participarmos deste altar, recebendo o corpo e o sangue de vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu. Essa anáfora faz parte da oração eucarística número 1. Então, aqui o catecismo ele está falando o quê? Cristo ele está presente ali de três formas. No momento da Eucaristia, ele está presente de três maneiras: em persona Christi no ministro, no sacerdote, está presente simbolicamente no altar, porque ele é o altar. O altar está no lugar da cruz, se a gente colocar num paralelo com o Calvário. E ele está ali presente porque ele ao mesmo tempo é o Cordeiro. Ele é aquele que é imolado sobre o altar, como ele, Cristo, foi imolado sobre a cruz. Então ali, ao redor, né? Claro, se a gente fosse falar da missa, tem a presença na palavra, tem a presença na assembleia reunida e tudo mais. Eu estou focando aqui na realidade eucarística ali, né? Então, ele está presente em todas estas maneiras. É Cristo que está presente, é Cristo que se nos dá a nós. Segue então a instrução geral do Missal Romano. Cristo tomou o pão e o cálice, pronunciou a ação de graças, partiu o pão e deu-os aos seus discípulos, dizendo: tomai, comei, bebei, isto é o meu corpo, este é o cálice do meu sangue, fazei isto em memória de mim. Foi a partir destas palavras e gestos de Cristo que a Igreja ordenou toda a celebração da liturgia eucarística. Então, as quatro ações de Cristo correspondem, segundo este número, às quatro partes da celebração eucarística. Então, Cristo tomou o pão e o cálice, deu graças, partiu-o e deu aos seus discípulos. Na missa, se prepara o pão e o vinho no ofertório. Depois, na oração eucarística, se dá graças a Deus. Depois, na hora do cordeiro, se parte o pão. E depois, se convida à comunhão. Ou seja, quando se dá a comunhão à assembleia, né? Então, a gente vê aqui como é de fato aquilo que Jesus realizou na última ceia se realiza também dentro da liturgia eucarística
como um todo. Alguma pergunta até aqui? Não? Vamos embora, então. Bom, então, efetivamente, na preparação dos dons, levam-se ao altar o pão e o vinho com água, isto é, os mesmos elementos que Cristo tomou em suas mãos. Na oração eucarística, dão-se graças a Deus por toda a obra da salvação, e as oblatas, que são as oferendas, ou o pão, o vinho com a água, convertem-se no corpo e sangue de Cristo. E pela fração do pão e pela comunhão, os fiéis, embora muitos recebam de um só pão o corpo e sangue do Senhor, do mesmo modo que os apóstolos receberam das mãos do Cristo. Então, esse número 3 aqui, pela fração do pão, pela comunhão, os fiéis, embora muitos, recebem um só pão. Então, aqui eu vou voltar a uma matéria que a gente já falou, e possivelmente vai aparecer mais à frente, mas tem coisas que a gente tem que fitar, água mole, pedra dura, tanto bate até que fura, não é? Jesus, ele está todo presente em tudo na Eucaristia. Ou seja, ah, padre, mas por que a gente só recebe o pão e não recebe o vinho? É por uma ordem prática. Mas você está recebendo o corpo e o sangue de Cristo. Se a hóstia é maior, é menor, está fragmentada. Se for um fragmento que você mal enxerga na ponta do dedo, ou a hóstia inteira, é Jesus da mesma maneira. Jesus está totalmente presente ali. Então não é o tamanho, não é por ser fracionado, não é por ser muitas. Jesus está todo presente em tudo. Então, independente do modo, ah, mas existem ocasiões onde pode-se receber só o sangue, só o vinho, transformado em sangue, comungou da mesma maneira. Uma gota ou o cálice inteiro, comungou da mesma maneira. Jesus está todo naquele tudo que está ali, seja a proporção que for. Bom, até aqui nós fizemos então, como eu enunciei no início, não é? Meio que um geralzão. Agora a gente vai pegar parte por parte e vai ver os ritos. Preparação dos dons. A iniciar a liturgia eucarística, levam-se para o altar os dons que vão converter o corpo e sangue de Cristo. Se converter no corpo e sangue de Cristo. Em primeiro lugar, prepara-se o altar ou a mesa do Senhor, que é o centro de toda a liturgia eucarística. Nele se dispõe o corporal, o purificador, o sanguíneo, o missal e o cálice, salvo se este for preparado na credência. Então, o primeiro ato é a preparação do altar. Eu não vou aqui entrar nos elementos, né, nos vasos e nas alfaias, porque isso a gente vai ver separado depois. No sentido que não vou entrar nos elementos e explicar cada um. Mas aquele, né, tecido quadrado, retangular, normalmente dobrado em 9 partes, se chama corporal, porque ele guarda o corpo e o sangue de Cristo. Então se abre ele, sobre ele se colocam as âmbulas, também o cálice, se coloca o sanguíneo, que é aquela tirinha comprida que fica do lado, que o padre purifica o cálice por dentro depois, não é? E isso é a preparação do altar. Então preparou isso, não é? É que depois então começa a parte da apresentação. Aqui eu vou entrar num ponto, né, logo já para dirimir uma dúvida, que é a matéria do sacramento da Eucaristia. Todos os sacramentos, todos os 7 sacramentos, eles têm uma coisa chamada matéria e uma coisa chamada forma. Por exemplo, o batismo. A matéria do batismo é a ablução com a água. Derramar a água na cabeça do batizando, do catecúmeno, dizendo: João, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Então, a matéria é derramar a água. A forma é dizer: eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Então, todo sacramento tem matéria e forma. A Eucaristia, a forma é repetir aquelas palavras de Jesus da última ceia. A gente vai ver depois com mais calma, né?
tomou o pão, tomai todos e comei, tomai todos e bebei. E a matéria são o pão de trigo, de farinha de trigo, e o vinho de videira ou de uva. Então, para não ficar dando meia volta, eu fui direto no código de direito canônico. Só para falar, se alguém nunca ouviu falar disso, a igreja, né, como ela é, graças a Deus, é guiada por Deus, ela é muito organizada. Assim como um país tem um código de direito civil, a igreja tem um código de direito canônico. E neles são contidas todas as leis que regem absolutamente tudo que diz respeito à igreja. Desde a maneira de administrar um patrimônio, aos sacramentos, a tudo, tudinho está lá. Então, o Código de Direito Canônico, no cânone 924, diz o seguinte: o sacrossanto sacrifício eucarístico deve celebrar-se com pão e vinho, a que se há de juntar uma pequena quantidade de água. Inciso 2. O pão deve ser trigo puro e recentemente confeccionado, de modo que não haja nenhum perigo de corrupção. Se a hóstia tiver mais para lá do que para cá, embolorada, molenga, eu já tive situação de chegar para celebrar e ter traça, aí eu tive que quebrar ela, tirar parte da traça, porque não tinha, era lugar distante, não tinha outra, mas ela não pode estar sujeita à corrupção. O vinho deve ser natural, do fruto de videira e não corrompido. Não corrompido quer dizer, não pode ter virado vinagre, não pode estar azedo. Também não se deve usar o vinho quando está na parte final e ele começa a juntar aquela borra no fundo. Tem que ser o vinho puro. Segue. No sacramento do corpo e sangue de Cristo, não se deve ser sacrificado nada além de pão e vinho misturado com água. Então, eu quis pegar aqui vai explicar um pouquinho da história, eu quis pegar aqui para dizer, são essas e tão somente estas as matérias da Eucaristia. Eu digo, as nossas formações sempre tem uma polêmica, né? Então hoje não podia faltar, eu digo isso porque por aí, em Marte, não é? Não aqui no planeta Terra, em Marte, tem gente que cisma de usar cachaça, suco de uva, outras coisas. Ou, no lugar do pão, até rapadura, já botado. E tantas outras coisas. Pão com fermento, também não pode. Não é? Então há uma série de criatividades. Não, precisa ser o vinho e o pão, porque é exatamente aquilo que Jesus usou na última ceia. Dona Clemária, fazer uma pergunta? Fala sobre as pessoas alérgicas a trigo. Ah, sim. Uma boa ideia. Muito bem, Dona Clemária. Dona Clemária perguntou sobre a questão, na verdade, da alergia ao glúten. Não é ao trigo em si, é ao glúten que é contido no trigo. Inclusive, com a licença, a esposa do Geneval passa por essa situação. É por isso que vocês que vêm à missa aqui, às vezes, quando ela vem à missa junto com o Geneval, alguém desce e dá a comunhão só para ela. Vem numa teca, eles trazem de casa, eles compraram uma partícula que é feita extraindo o glúten. Então, essa licença é dada para as pessoas que têm intolerância, que não podem nada, absolutamente nada de glúten. Então, é uma licença que é dada, né? A partícula feita sem o glúten, tá bom? Mas aí é uma... normalmente a igreja pede que a pessoa apresente ao menos um atestado médico que diga, para não virar uma fanfarra, né? Ah, eu não quero comer glúten porque estou na dieta. Não é dieta, é intolerância, é uma questão de saúde, tá bem? Então existe essa questão. Ou pode ser dado o precioso sangue, porque embora contenha glúten, mas é em proporção bem menor que a partícula de trigo. Então, por exemplo, eu já vi também situações, se me falha a memória, na paróquia
São Judas Tadeu em Caraí, Niterói, tem uma senhora também que tem essa situação, e ela tem um carecizinho pequenininho, se trava numa caixinha, aí tem um vinho lá específico, que é quase sem nada de glúten, e aí prepara um carecizinho ali do lado, e ela vai num cantinho lá, e o ministro vai levar a comunhão para ela. Há também uma licença para usar-se vinho sem álcool. O vinho canônico não é sem álcool, mas há uma licença para se usar o vinho sem álcool, especialmente quando o ministro tem algum problema com bebida alcoólica. Você vai falar mais alguma coisa? Terezinha? Como é que é? Consagra a hóstia para eles à parte. Então, é o que eu estou explicando. Por exemplo, o caso da esposa do Geneval. Ele já traz uma teca com aquela partícula separada e ela fica lá em cima do corporal separada. Ah, já vai. Entendeu? Já vai para o altar separada. Ah, tá. Tanto que, tipo assim, nós aqui evitamos que o ministro que vai distribuir para outra pessoa pegue aquela. Então, quando tem alguém sobrando, a gente pede para aquela pessoa. Se não, por exemplo, eu já fiz isso. Eu vim, distribuí comunhão para o povo, não tinha ministro a mais, subi, purifiquei os dedos para tirar, se tivesse alguma partícula da, né, da hóstia que eu distribuí para o povo. Purifiquei para quê? Para tirar e para não ter risco e decidir e dei a comunhão. É consagrado separado. Já está em cima do corporal. Tá bom? Sim. Padre, o senhor falou que não pode conter fermento, essas coisas assim. E se tiver? É inválido. Aquele dia a comunhão foi em vão. Não houve Eucaristia. Não houve Eucaristia. Invalida o sacramento. Todos os sacramentos têm uma coisa chamada licitude e validade. Ilícito seria, por exemplo, se eu numa missa trocasse algumas palavras da oração sobre as oferendas. Torna ilícito. Não invalida. O sacramento está valendo a Eucaristia, mas é como se eu tivesse cometido uma infração. Por isso, um ilícito. Não é? Agora, quando invalida é não houve, foi simulação. Entendi. Só que daí, aí tem a questão. A responsabilidade recai sobre quem fez. Deliberadamente. Porque quem comungou acha que está tudo certo. Acha, mas não recebeu. Não foi. Aí que está a questão da complica, né? Porque quando a gente diz não houve sacramento, quer dizer que não houve missa. Se é uma missa dominical, se alguém foi naquela, é. Só que as pessoas não têm culpa, né? Então a liberdade, no sentido que é um dos três pontos, ocorreu um pecado grave, não acontece, né? Mas quem comete. Né? Ah, sim. Obrigado. Vocês ficaram olhando com a história da cachaça e da coisa, já aconteceu numa galáxia distante, é que o padre ia celebrar pro interior, pra roça, e ele levava o vinho numa garrafinha, sempre nessas garrafinhas tipo de água, não é? Até aí problema nenhum, se a garrafinha tá bem limpa. Só que às vezes ele levava também umas que antes eram de refrigerante, e um dia ele se confundiu, e ao invés de pegar para levar a garrafa com o vinho que tava na geladeira da casa paroquial, ele pegou uma que tinha um tanto de Coca-Cola. Só que ele celebrou e não falou nada. Inválido. Meu Deus do céu. Vamos lá. Então vamos falar um pouquinho mais sobre as matérias. O pão. Em boa parte, os destinos da procissão das oferendas dependiam das condições que se exigiam para a metade do sacrifício. No que diz respeito ao pão, quase não há dúvida de que Cristo, o Senhor, na última ceia usou o pão ázimo prescrito, feito de fina farinha de trigo. Então, o Jürgen agora está resgatando aqui a história. Por que não há dúvida? Porque na última ceia era uma Páscoa judaica e os judeus usavam pães ázimos, somente pães ázimos, no sentido de pão. Podia haver outras coisas, tinham as ervas amargas, tinham o cordeiro, outras coisas, mas para o rito era os ázimos, eram os ázimos. Né? Então, não há dúvida de que ele usou o pão ázimo, que é o pão sem fermento.
é muito parecido, quem tem dúvida do que é o pão ázimo, com o que a gente chama de pão árabe. Tá bom? A gente é um bolachão assim, meio molengo, né? Depois com o tempo ele fica duro. O vinho. Também no segundo elemento do sacrifício, o vinho, surgiram algumas perguntas que devem encontrar sua solução ao longo da história. Elas se referem à qualidade do vinho apenas em pequena medida. No Oriente, o vinho também é preferido na última ceia. Por algum tempo, isso também acontece no Ocidente, com a justificação de que isso evitaria com mais segurança uma troca de água acidental. Aqui, na verdade, está falando do vinho tinto. Não é? Se preferia, porque até há o caso do uso do vinho branco, mas se prefere o vinho tinto porque daí é menos fácil, né, de fazer confusão com a água. Até porque já teve lugar, quando eu estava olhando, teve lugar que o pessoal queria fazer só com água. Não pode. Você coloca um pouquinho de água. A gente já vai entender isso quando chegar lá, tá? Em seguida, são trazidas as oferendas. Sobre as duas matérias, o vinho e o pão. Estamos ok? Alguma dúvida a mais? Alguma pergunta? Vamos lá. Em seguida, são trazidas as oferendas. É de louvar que o pão e o vinho sejam apresentados pelos fiéis, recebidos pelo sacerdote ou pelo diácono em lugar conveniente. São depois levados para o altar. Embora hoje em dia os fiéis já não tragam do seu próprio pão e vinho, como se fazia noutros tempos, no entanto, o rito desta apresentação conserva ainda valor e significado espiritual. Aqui então faz um comentário, por quê? No início, bem lá no início, nesse momento as pessoas traziam de casa os pães ázimos e também o vinho, entre outras ofertas. Por exemplo, era muito costume trazer tudo aquilo que era necessário para o culto, até óleo que servia para queimar, para acender lamparina, era levado, tudo que podia servir para o culto era levado e ofertado. Depois, não é, em áreas agrícolas se levavam as primícias, é por isso que as ofertas elas estão ligadas às primícias. Ah, então se é produtor de feijão, é o que primeiro colheu do feijão, eu vou levar lá uma quantia. E servia para a comunidade como um todo, né? Isso depois a gente vai ver, vai se desdobrar na nossa oferta que virou, né, o ofertório em dinheiro. Então é possível, né, que ele fala que é louvável, é possível sim que se faça a procissão, né? Aí fica a escolha, a critério, né, de se fazer ou não, né, aquela procissão onde uma pessoa entra com a âmbula, outra pessoa entra com a galheta e entregam ao diácono ou ao padre que está celebrando a missa para a preparação. E neste mesmo momento pode se levar então algum outro tipo de primícia. Aí o pessoal diz que gosta de enfeitar, aí leva um pão bonito, enfeitado, cheio de trigo, né, uma ovinha, aquela coisa, pode se fazer, né? Enfim, também vai pela praticidade do lugar, uma série de coisas, né? O oferecimento dos fiéis tinha um vínculo extremamente íntimo com o sacrifício eucarístico nas liturgias milanesa, romana e provavelmente também norte-africana. Sobre os costumes na última, da qual temos em geral as notícias mais antigas acerca das oferendas dos fiéis, aprendemos mais detalhes, principalmente por Agostinho. Aqui é possível levar as suas oferendas ao altar dia após dia, assim como fez Santa Mônica. Aqui o Jungmann cita um trecho das confissões que dizia que Santa Mônica todos os dias ia participar da missa e levava ofertas, não é, em oração a Deus, pedindo pela conversão do filho dela, que é Santo Agostinho. O próprio sacerdote recebe das mãos dos fiéis o que ele depois oferece a Deus. Portanto, este oferecimento é integrado no roteiro da missa, isto é, confirmado também através da notícia do canto de salmos que foi introduzido naquela época ante abatione e para a comunhão. Então, entra essa questão, né,
da procissão. Até mesmo aquilo que os coroinhas fazem entre a credência e o altar, nós chamamos de procissão. Então, eles, por quê? Porque eles estão levando as ofertas para o altar, enquanto a Assembleia canta e apresenta as suas oferendas, as suas ofertas. Além do pão e do vinho, são permitidas ofertas em dinheiro e outros dons destinados aos pobres ou à igreja, e tanto podem ser trazidos pelos fiéis como recolhidos dentro da igreja. Estes dons serão dispostos em lugar conveniente fora da mesa eucarística. Aí só um relato aqui, ó. Desde o século XI, o dinheiro passa ao primeiro plano. São Pedro Damião relata ainda como algo excepcional que duas damas nobres teriam oferecido duas moedas de ouro. Então seria mais ou menos indício do sinal de no ofertório se dar o dinheiro. A questão é que as pessoas passaram a ser assalariadas. Então, ao invés de trazer um quilo de feijão, ou um pedaço de carne, uma galinha, que fosse, até quando estava lendo, há um mosaico antigo da época de Constantino que retrata o povo trazendo uva, trigo e uma galinha. Essa que hoje não cabe, né? Imagina entrando numa procissão uma pessoa com uma galinha debaixo do braço, não vai dar certo, né? Então, entra o dinheiro, ou também, às vezes, com muitas pessoas eu vejo que fazem, aproveitam o momento das ofertas para entregar, por exemplo, o quilo do alimento, que é para direcionar as pessoas mais necessitadas. Então, está entregando como oferta. A procissão em que se levam os dons é acompanhado do cântico do ofertório, que se prolonga pelo menos até que os dons tenham sido depostos sobre o altar. As normas para a execução deste cântico são idênticas às que foram dadas para o cântico de entrada. O rito do ofertório pode ser sempre acompanhado de cantos. Pode ser sempre acompanhado. Então, quando ele fala que é a mesma regra que o canto de entrada, é aquilo que eu expliquei. Ele é um canto que acompanha o rito. Então, quando o rito cessa, cessa o canto. Eu digo isso, aqui graças a Deus o povo compreendeu bem, isso não acontece, agora eu estou brincando falando sério, mas tem lugares que a gente vai às vezes e já está tudo preparado, o padre já está cansado de ficar de pé ali e o povo canta uma estrofe, vai no refrão, canta outra estrofe, vai no refrão. Já teria dado tempo de fazer a consagração da comunhão, já estaria nos avisos, o povo está cantando, né? Então, o canto acompanha o rito. Acabou o rito, às vezes se estende mais, porque precisa, por exemplo, incensar, como no caso de uma missa solene, mas no caso de do uso do incenso, pode-se parar o canto de ofertório e escolher um outro canto, um antífona, um salmo, pode-se fazer isso. As notícias mais antigas do canto de ofertório vêm do norte da África. Aqui ele foi introduzido no tempo de Santo Agostinho, primeiro em Cartago, depois também em Hipona, pelo próprio Agostinho, pois o doutor da igreja observa, na retrospectiva à atividade litúrgica, que ele teria se voltado num escrito hoje perdido, também contra um certo Hilário, que teria suscitado resistência contra um novo costume de cantar salmos durante a procissão das ofertas, das oferendas e a comunhão. Também em Roma, o costume se deve ter estabelecido cedo, talvez já pelo mesmo tempo. Então, Santo Agostinho é do século IV. Né? Então, é por aí que começa esse costume. Mas eles usavam sempre salmos. Depois é que foram surgindo hinos e cantos, já é... É, vamos pensar que o canto gregoriano, que já é muito antigo, já é do segundo milênio, né? Quanto mais os cantos que a gente está acostumado hoje. O pão e o vinho são depostos sobre o altar pelo sacerdote, acompanhados das fórmulas prescritas. Não está dando para ler muito aqui, mas eu fiz questão de fotografar o missal para mostrar exatamente como é, né? Tá bom? Mas eu vou ler direitinho para vocês. Mas antes, deixa eu comentar esse número da instrução. São depositadas pelo sacerdote ou por ministro
que foi investido para essa função, no caso o diácono ou o acólito, e somente eles. Então o coroinha ou o ministro da Sagrada Comunhão não pode depositar, por exemplo, a âmbula sobre o corporal, deve depositar fora, o coroinha também. Na verdade, nenhum objeto litúrgico, a não ser a âmbula que o ministro traz do sacrário com Cristo, já pode, deve ser depositado em cima do corporal. Tá bom? Então, essa é uma função que só o ministro pode fazer. A traz vazia para distribuir, auxiliar na comunhão, põe do lado que o padre ou o acólito vai pegar e botar em cima do corporal. Então, aqui eu tirei a foto, né, da liturgia eucarística no missal. Então, primeiro, a preparação das oferendas. Vocês estão vendo que a parte mais fraquinha ali está em vermelho. É o que nós chamamos de rubricas ou rúbricas. Ali vai dizendo o que, que tem que fazer. A gente nunca lê em voz alta isso para vocês, você não vê. Mas ali diz, agora o sacerdote de braços abertos, agora faz isso, agora faz aquilo. Eu vou mostrar para vocês, então. Inicia-se o canto do ofertório enquanto os ministros colocam no altar o corporal, o sanguíneo, o cálice e o missal. Convém que os fiéis manifestem a sua participação trazendo o pão e o vinho para a celebração da Eucaristia ou outros dons para o auxílio da comunidade dos pobres. Depois, o sacerdote de pé, tomando a patena com o pão e elevando-a um pouco sobre o altar, reza em silêncio. Aqui ele fala reza em silêncio porque se está cantando. Na missa como hoje, que a gente não tem canto, o sacerdote reza em voz alta, né, essa oração. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos de vossa bondade, fruto da terra e do trabalho humano, que agora vos apresentamos e que para nós vai se tornar pão da vida. Então ele fala, deixa bem claro que é fruto da terra e do trabalho humano, mostrando, né, como Deus, ele vai agir naquilo que nós estamos ofertando, entregando a ele. Vai se fazer presente nisso. Em seguida, coloca a patena com o pão sobre o corporal. Então, ele pega a patena, leva um pouquinho, né? E depois, de feita a oração, coloca sobre o corporal. Depois, então, vem a preparação do cálice. Quando é rezado em voz alta, ele diz aqui, ó, se não houver canto ao ofertório, poderá o sacerdote recitar em voz alta as palavras acima, aquela que eu já li, e o povo aclama, acrescenta a aclamação, bendito seja Deus para sempre. Depois, não sei se vocês já repararam, tanto quando o padre, ou quando tem um diácono ou acólito, está preparando o cálice ali do lado, vem os coroinhas, né, com a galheta, onde tem aquele pouquinho de vinho, um pouquinho de água, e pega, coloca o vinho dentro, e depois coloca um pouquinho de água, uma gotinha de água. Na verdade, deve-se tentar colocar uma gota mesmo, é só um pouquinho. E enquanto se faz isso, se reza essa oração. Pelo mistério desta água e deste vinho, possamos participar da divindade do vosso Filho, que se dignou assumir a nossa humanidade. Depois a gente vai ver ali a descrição que vai dar no slide seguinte, mas a oração, ela define o que significa a água no vinho. Historicamente, não é um costume palestino, é um costume grego, mas os palestinos acabaram aderindo, ou seja, os judeus acabaram aderindo. E a igreja, ela vê um sinal nisso, né? Então, ela coloca a água como um elemento participante, porque a água ali representa a humanidade, que se junta à divindade de Cristo. Na Eucaristia, então, nós somos colocados em comunhão. A gente falava sobre estar em comunhão, não é? E é interessante porque depois que a água se mistura no vinho, não é possível separar. Outros elementos, como água e óleo, por exemplo, a gente separa. Ou tantos outros, é possível separar. O vinho e a água não tem mais como separar. Não há processo químico que faça isso. Se tem como separar a água, ele vai deixar de ser vinho. Até porque na composição do vinho há um pouco de água também, né? Pela própria uva. Então, essa é a nossa participação. Mas o slide seguinte depois vai falar melhor sobre isso. Aí, feita essa mistura da água com o vinho, se faz a mesma oração que se fez em relação ao pão, agora em relação ao vinho. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo,
pelo vinho que recebemos de vossa bondade, fruto da videira do trabalho humano, que agora apresentamos e que para nós vai se tornar vinho da salvação. E se for rezado em voz alta, o povo responde: bendito seja Deus para sempre. Acabado essa oração, agora em silêncio, tendo ou não tendo canto, o sacerdote faz mais uma oração. Então, se vocês repararem bem, quando acaba de ofertar, põe o cálice em cima, pega a pala, aquele negócio enquadrado, coloca em cima, e normalmente o padre se inclina um pouquinho, costuma inclinar, colocar a mão sobre, encostando sobre o altar. E ali se faz uma oração que é chamada de secreta. É uma das chamadas secretas, que sempre se faz em silêncio. Que é a seguinte: de coração contrito e humilde, sejamos, Senhor, acolhidos por vós, e seja o nosso sacrifício de tal modo oferecido que vos agrade, Senhor nosso Deus. Então, silenciosamente, o padre já começa a suplicar a Deus que aceite aquilo que vai ser oferecido para a nossa salvação, pela salvação da Assembleia. Vamos lá, vamos falar então um pouquinho sobre a mistura da água com o vinho. Fiquem tranquilos, a gente já está... Vocês já estão há 56 minutos me aguentando, mas só faltam 6 slides, tá bom? Estamos chegando lá. Mais profundas eram as reflexões em torno da mistura do vinho. Segundo a norma antiga, precisava-se misturar ao vinho um pouco de água. Este não é um costume palestino nativo, e sim grego, mas ele foi observado também na Palestina na época de Jesus. Já no século II, esta mistura é destacada explicitamente para a Eucaristia. Do lado dos círculos gnósticos, que rejeitavam qualquer uso de vinho, mostra-se aqui e acolá a tendência de substituir o vinho completamente por água. Viu o que eu falei? Então, a seita gnóstica, o gnosticismo, eles eram extremamente puritanos. Isso quer dizer que eles não admitiam o consumo de bebida alcoólica. Então, para não usar vinho, eles queriam colocar água. Tá bom? Num escrito especial, Cipriano rejeitou tal procedimento praticado por algumas pessoas ignorantes, argumentando que contradiz a instituição de Jesus. Por outro lado, foi justamente ele que enfatizou o sentido simbólico da mistura. Com o vinho, acolhe dentro de si a água. Assim, Cristo acolhe sobre si a nós e os nossos pecados. Então, como o vinho acolhe a água, Cristo acolhe sobre ele, a cada um de nós, os nossos pecados. Portanto, quando se mistura o vinho com água, o rebanho dos fiéis é ligado àquele ao qual aderiu na fé. E esta ligação é tão firme que não pode desfazê-la. Do mesmo modo como também a água já não pode ser separada do vinho. Então, esta mistura, né, nos coloca em comunhão com o Cristo, com esse mesmo Cristo que nós aderimos, que nós professamos, que nós cremos, coloca em comunhão. Da mesma maneira, né, que não se pode separar a água mais do vinho. Cipriano concluiu disso: quando alguém oferece somente vinho, o sangue de Cristo começa a estar sem nós. Mas quando oferece somente água, o povo começa a estar sem Cristo? É a pergunta que ele faz. Estas palavras foram frequentemente repetidas segundo simbolismo. A referência ao sangue e à água que jorram do lado transpassado de Jesus. Entretanto, o mais importante é o simbolismo da ligação entre Cristo e a Igreja. Este foi ainda reforçado pelas palavras do Apocalipse em 17:15, de que na água seriam representados os povos. Ela é oferecida pelos povos em júbilo, simbolizados pelo cantor. Ela também é abençoada,
como símbolo do povo que ainda carece de expiação, enquanto o vinho, via de regra, não era abençoado. Então aqui entram elementos interessantes também, não é? Primeiro, se vê nessa mistura do vinho e da água, o simbolismo da água e do sangue que jorraram quando a lança abriu o lado de Cristo, mas também essa comparação da comunhão de Cristo com a igreja, refletidos por esse versículo do Apocalipse. É aquele versículo da visão de São João, que ele dizia que ele via a água que jorrava do lado do templo. O templo é Cristo e a água é o povo, né? Então isso também está ligado à Eucaristia. E quando vocês veem o diácono ou o padre preparando ali, fazendo a mistura, se vocês olharem rapidinho com atenção, vocês veem que o padre faz rapidinho assim na garrafa da água, porque está se abençoando a água. Ela também é abençoada como símbolo do povo que ainda carece de expiação. Alguma pergunta, alguma colocação até aqui? Padre. Oi. Claro, esse água além do que deve é, vamos supor, eu não sou muito bom de medida, mas vamos lá, tem 10 ml de vinho, você derrama 7, 8 de água, né, a galeta inteira, aí fica difícil. Agora, se é uma quantidade grande, tipo assim, uma colher de sopa, uma coisa, ainda vai. Né? O recomendado é que se troque o vinho. Então espera, se tem vinho ali na sacristia perto, vai lá e coloca vinho. Por exemplo, já aconteceu, inclusive aqui, eu acho que na ocasião que me ajudou foi o Geneval, que tinha farelo dentro do vinho, da rolha da garrafa. E a gente, ele foi rapidinho na sacristia e trocou o vinho. Levou o cálice, né? A gente olhou, dá aquela olhadinha de canto do ministério para ir, né, cantando um pouquinho mais, enquanto a gente dá jeito ali naquele. Tentar olhar antes, sempre é bom olhar antes. Mais alguma colocação ou pergunta? Bom, então, preparou a platena, preparou o cálice, fez as orações. Agora, então, vem a parte, né, do... Quando é missa solene, se usa o incenso. Então, nesse momento, se incensa as chamadas oblatas, que já foram oferecidas, então se chamam oblatas, ou alguns ainda chamam de oferendas. É terminologia só. O sacerdote pode incensar os dons colocados sobre o altar, depois a cruz e o próprio altar. Deste modo, se pretende significar que a oblação e oração da igreja se elevam como um fumo de incenso, ou seja, como uma fumaça de incenso, à presença de Deus. Depois o sacerdote, por causa do sagrado ministério, e o povo, em razão da dignidade batismal, podem ser incensados pelo diácono ou por um outro ministro. Então, quando tem incenso, o padre incensa as oferendas, a cruz, o altar, depois um outro ministro incensa o padre. Aqui entra uma questão de ordem prática. Primeiro, o diácono ou coroinha ou acólito incensa o padre que está presidindo, é sempre ele sozinho, ou o bispo que está presidindo, depois os concelebrantes. Pode ter um bispo celebrando e 10 bispos concelebrando, mais 20 padres. Primeiro aquele sozinho, depois os outros bispos, depois os padres, depois os diáconos. Vai pela ordem de ministério e depois a assembleia por último. Oi? Vai por ordem, né? Eu digo isso porque às vezes o pessoal se perde. Eu já vi isso acontecer, especialmente com os diáconos permanentes, eles pegam e levantam junto com os padres. Não pode levantar, tem que esperar. É uma sensação separada. O primeiro a mencionar uma insensação, aqui tem inserão, seria insensação, depois da preparação das ofertas, é Amalário. Após sua viagem a Roma,
não há anexo à sua obra escrita no torno de 832, que em Roma o costume desta incensação era desconhecido. Por isso, ele é combatido por muito tempo também no norte, até ainda durante uma época em que já foi aceito em Roma. O costume romano conheceu ao lado da queima de incenso em turnos fixos, apenas a prática de levar incenso ao longo da entrada ao avanço com o evangeliário de saída, mas não a incensação, que seria a incensação das ofertas. Portanto, o costume é fruto do desenvolvimento litúrgico carolíngio, já final do primeiro milênio, início do segundo. E esse predomínio foi preservado também na liturgia atual, um fato que é descrito pelo Adorno mais rico em orações, e porque aqui uma incensação de pessoas é mais desenvolvida. Então, aqui, só para recordar uma coisa, por que que houve uma resistência? Na verdade, houve resistência do uso do incenso desde o início, porque as religiões pagãs usavam incenso. Porque, por exemplo, se costumava queimar incenso para o imperador romano. Então, é por isso que é uma resistência. Não queriam misturar, até que foi se purificando. Não, ó, isso não é culto aos deuses, não é culto ao imperador, é diferente. Não é? É uma cristianização, diríamos assim, de um elemento. Eu sei que não dá para ler, mas é só para vocês terem uma ideia. Esse desenho, ele pertence às rubricas do rito extraordinário, da missa em latim, antes do Concílio Vaticano II. Porém, eu trouxe ele por quê? Porque na reforma que trouxe o rito que nós usamos hoje, o Paulo VI, não há alteração, não se fala de como deve fazer a incensação. Então, a gente tem uma regra na liturgia. Aquilo que não é falado, a gente segue fazendo como era antes. É? Então, por que que tem uma cruz e um círculo? É porque se repetem os gestos da cruz e depois os do círculo. Aí você vai dizer, ah, padre, mas não é todo padre que faz isso. Bom, aí depende da escola a que se pertence, né? No sentido de quem ensinou. Mas eu aprendi assim. Então, quando vocês veem eu celebrando, vocês veem que eu faço assim, uma vez, uma cruz, outra vez, outra cruz, outra vez, outra cruz. Tem aquelas orações, aqui no cantinho da cruz em cima tem, está ali em vermelho, é em latim as orações que se faz. Mas por que três cruzes? Em honra ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Depois tem o círculo ao redor, ó. Aí se vocês olharem bem com calma, vão ver que os dois círculos de dentro tem na direita uma seta, e de fora tem na esquerda uma seta. Então, é uma seta assim e duas assim, não é? Mas aqui o desenho está invertido. Está invertido o desenho aqui. O certo é duas assim e outra ao contrário. Ao menos o que o padre que me deu aula sobre mim se explicou é o seguinte: Jesus Cristo nasceu e morreu. É sentido horário. E ressuscitou, anti-horário. É uma coisa que está fora do caminho da natureza. Naquilo que é da natureza, nascer e morrer. E ressuscitou. Por isso que eu faço três cruzes, Pai, Filho e Espírito Santo, nasceu, morreu e ressuscitou. E depois eu me afasto um pouquinho e faço assim, ah, mas está incensando de novo as oblatas? Não, agora o incenso é para a cruz. Porque ali se faz se repetir o sacrifício de Jesus na cruz. Aí depois sim, sai caminhando, incensando o altar ao redor. Está entendido? Está vendo como os mínimos detalhes têm sentido na liturgia? Então, quando vocês veem o padre incensando, agora vocês sabem por que é que está fazendo aquele jeito. A seguir, o sacerdote lava as mãos ao lado do altar. Com este rito, se exprime o desejo de uma purificação interior. Então, enquanto, né, vem os coroinhas com a bacia, com a jarra, a toalhinha, né, enquanto lava as mãos, se reza em silêncio: lavai-me, Senhor, de minhas faltas e purificai-me de meus pecados.
copo de água não está no rito, não, tá? Isso é só para ajudar o padre, que falou bastante até ali, tá? Então, pode existir um sentido de limpeza, realmente, mas este não é o principal. Estar com as mãos limpas, que logo mais... Estar com as mãos limpas, que logo mais irão tocar o corpo do Senhor. Seria, talvez, um sentido prático, mas não é o principal. O principal é o sentido simbólico de purificação, ser lavados do pecado, exprimindo por este rito o seu desejo de purificação interior, visto que as mãos são o símbolo da lida humana, do trabalho, e os sacerdotes necessitam pureza interior para representar a Cristo nessa segunda parte da Eucaristia. Ou seja, a gente trabalha, acho que é difícil dizer um trabalho que a gente não precisa das mãos, né? De alguma maneira, ou para alguma coisa, alguma atividade. Então, naquele momento, o sacerdote está laborando, está trabalhando em persona, no lugar de Cristo. Então, entra a purificação da limpeza, mas também porque ele também quer estar o mais puro possível para celebrar a Eucaristia. Alguma pergunta até aqui, gente? Olha, pelo que eu estudei, que eu li, poderia ter isso, né? Mas isso independente, porque não é só as oferendas, porque, olha, em quanta coisa a gente põe a mão até chegar aquela hora, né? Nem precisa disso. Por exemplo, vamos parar e pensar, só na homilia, no evangelho, na hora do evangelho da homilia, eu paro ali no ombão, quantas pessoas puseram a mão ali no ombão? Só naquela missa, pelo menos três, até ali, não é? Fora outras coisas, outros elementos, não é? Então, tem esse sentido, né? Mas não, como diz, não é principalmente o de higiene, é mais o ritual mesmo, né? Tanto que na maioria das vezes a gente só molha a ponta dos dedos, né? A não ser quando o coroinha se emociona e derrama a jarra inteira, que aí quase dá um banho no quadro. Faz parte do ritual também a piscadinha na cara do coroinha. É, pode ter. Aí uma pop, é uma crespa. Oração sobre as oblatas. Depostas as oblatas sobre o altar e realizados os ritos concomitantes, a preparação, a incensação, o sacerdote convida os fiéis a orar juntamente consigo e recita a oração sobre as oblatas. Assim termina a preparação dos dons e tudo está preparado para a oração eucarística. Na missa, disse uma só oração sobre as oblatas, que termina com a conclusão breve, isto é, per Cristo um nome no nosso, por Cristo nosso Senhor, se no final da oração se menciona o Filho, se diz qui vive et reina in secula secular, ou seja, vive e que reina pelo século sem fim. Tá bom? Então, é o que encerra. Então, é aquele convitezinho, tá bem apagado ali, mas é o orar, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Essa é a hora de se levantar, se não tivesse sido insensado. Todo o rito das ofertas conclui com a oração sobre as oferendas, que expressa nosso pedido a Deus sobre o futuro próximo dos dons que trouxemos ao altar, e assim preparamos imediatamente a oração eucarística. Como se disse da oração coleta, e como depois se falará também da pós-comunhão, na missa se diz uma só oração sobre as oferendas. Só para deixar bem claro que não é para ficar repetindo, se diz isso é porque alguma vez se criou esse costume, né? No entanto, se queremos chegar até o sentido verdadeiro dessa nossa oração, ou seja, até o sentido que lhe era próprio desde a sua origem, precisamos, conforme o que foi dito, olhar para trás e não para a frente. A oração sobre as oferendas confere à oblação e ao depósito da oferenda material seu encerramento e a interpretação de seu sentido, traduzindo-os para a linguagem da oração. O que está querendo dizer aqui? A gente pega aquilo que nós trouxemos, apresentamos, e com ela nós queremos traduzir, né, com a oração, aquilo que nós esperamos. Ou seja, que aquilo ali se transforme no sangue de Cristo.
Mas normalmente as oferendas, a oração, ela traz um pedido que está muito ligado com a liturgia do dia. Com a, sei lá, por exemplo, é só olhar a oração da festa da apresentação do Senhor, domingo agora. Está muito ligado àquilo que a oração, a liturgia do dia diz. Não é? Porque, de certa maneira, a gente precisa compreender que as ofertas não incluem só o pão, o vinho e aquilo que a gente doa. As ofertas nos incluem. Então a gente pede que Deus também aja em nossas vidas de maneira a nos transformar. Alguma pergunta até aqui? Alguma colocação mais? Não? Então está bom. Que bonzinho hoje para só 20 slides, tá bem? A gente encerramos a nossa apresentação. Vamos fazer a nossa oração final? Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, de São José, seu castíssimo e seu esposo, abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E de paz que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.